Então eu estou aqui com esta pessoa maravilhosa que já esteve conosco, não foi? Por favor, pega o microfone. Eu já vou logo aproveitar, Nestor, se você puder mostrar aqui esse trabalho do Deixa eu falar, Kleber. não. Kleber, isso aqui é um DVD? DVD, graças a Deus, viu? Kleber Ribeiro. Eu quero dizer que no ano passado eu gravei o CD. Foi vendido tudo, graças a Deus. Foi vendido a geladeira, o fogão, a cama para pagar. E deu certo? Deu certo. Eu tava vendendo esse DVD, eu gravei, fui vender na Praça do Ferreira. Só uma pessoa levou 100. Foi? Eu tava oferecendo, aí eu ofereci pro guarda municipal, o bicho levou tudinho. Ô, rapaz. Você Foi. já tem sorte, né, Foi, para mas essas graças a Deus coisas? tá esgotado, né? Que eu botei no carro, o carro caiu no esgoto. Tô feliz, viu? E eu muito feliz por você estar conosco aqui no Bom demais. programa. Olha, a última vez que eu vim aqui, a Rosana botou meu telefone aqui. O cara ligando lá pra casa direto, eu pensando que era um show, era o cara do mercado que eu tava devendo, viu? E o Te cara começou, encontrou. me encontrou, começou a ligar e eu cheguei lá na casa, não tava mais aguentando aquilo. Eu liguei pra ele, sei, para de ligar pra mim. Ele disse, você tá me devendo. Eu digo, eu sei que eu tô lhe devendo, mas não ligue mais pra mim, não. Eu não devo só a você, não. Ele ficou com raiva. Eu digo, olha, eu devo a mais de 50 pessoas. Toda vez que eu faço um show, eu tiro uma parte do cachê, boto o nome tudinho no saco, faço um sorteio. O cara diz, o que é que eu tenho a ver com esse sorteio? Eu digo, olha, se você ficar ligando, eu vou tirar seu nome do sorteio. Eu disse. Tá bom, obrigado. Você vai continuar aqui com a gente. Vocês já Pronto. puderam, né, conhecer um pouquinho aí do que espera você que está em casa. Você já pode dar já é uma prévia do que vem por Pronto. aí com o Eu nosso quero. querido convidado, o Clébio, que já vai falar um pouquinho mais. Pronto, eu quero só dizer uma coisa, que eu quero que o Posedone aqui, Posedônio. ele me ensine onde é que compra essas melancias, essas brusas que já vêm com a melancia dentro. Eu sabia, Posidônio, que ele ia dizer isso, viu? Posidônio Você Júnior, vinha. Eli Alves aqui comigo também. Vão fazer uma apresentação especial. Eli Alves é mais voltado para o sertanejo, é isso? Sertanejo, a gente faz um pouquinho de tudo. Sertanejo romântico, tradicional, um pouquinho do forró também, forronejo. E esse negócio aí de passar o telefone, agora eu fiquei com medo de dar o meu contato, viu? É, pessoal, é bom vocês pensarem antes de passar o número, viu? Posidônio Júnior, você está na mesma situação? Eu não dou, não. Mas você tá bem em foco aqui no programa Conexão, Pois né? é, tá na hora de Natal já virar teve, sócio. Natal já teve Réveillon também. Pois Aí é. o pessoal já vai saber onde é que te encontra. É, tá difícil o É, negócio. então vamos pagar as contas, né? Pois é. Vamos pagar as contas. Toque máximo de novo aqui comigo. Vamos cantar mais uma música. E já já a gente vai fazer um intervalo para depois a gente brincar. Vai ter brincadeira, viu? Todo mundo tem que participar. Tá bom? Todo mundo. Vamos lá? Mais uma música? Vamos lá, essa música ela é especial, hein? Ih! Lembra, Sônia? Só pelo tom eu já lembrei. Essa música é especial, gente.
Máximos, no programa Conexão de especial de final de ano. Música romântica, todo mundo apaixonado, né? Carlinhos Nação já está aqui para participar do programa ali, todo apaixonado também, tocando no coração. Eu vi, viu, Carlinhos? Passando mão no peito aqui, coração. Valdo também, apaixonadíssimo ali do outro lado, olhando. Quero agradecer a participação de vocês. Vocês não vão embora agora, tá? Vamos ficar bem aqui pertinho, para não ficar na frente de ninguém, que nós vamos chamar o intervalo. Nós vamos ouvir mais música, agora música sertaneja, apaixonada. Mais apaixonada é ele? É mais apaixonada? É, nessa praia. Então, vamos fazer um réveillon apaixonado. Vamos fazer um pequeno intervalo. E já, já a gente volta. E você não sai daí, porque o programa de hoje ainda tem muita coisa boa. Nós voltamos apaixonados, preparados para um ano novo, cheio de amor para dar, para receber, para compartilhar. Então, fique comigo, porque a gente volta já.